how the whole thing started. I don't even really know what you intended. Thought that you were cute and you could make me jealous. Poured it down, so I poured it down. Next thing that I know, I'm in a hotel with you. Oi, meus amores, tudo bem? Hoje eu vim com um vídeo super, super, super especial aqui no canal. Um vídeo que vocês pedem muito pra eu fazer. E aí eu tava esperando um pouquinho pra finalizar tudo que eu queria fazer por aqui. E hoje eu vim fazer pra vocês, finalmente, o tour pela minha cozinha. Muitas pessoas me pedem esse vídeo aqui mesmo no YouTube, lá no Instagram. E se você ainda não me segue no Instagram, são esses dois Instagrams aqui. Então eu te espero por lá, porque é lá que eu também posto o meu dia a dia e posto fotos aqui da minha cozinha, que com certeza pode inspirar você ou aquela sua amiga que tá aí pra casar, né? E às vezes a gente acaba repaginando a nossa cozinha até com pouco dinheiro. Então hoje eu vim compartilhar com vocês. A minha cozinha não é nada de extraordinária, ela é bem pequenininha, vocês vão perceber, parece que no vídeo ou nas fotos parece que ela é muito maior, mas ela é bem pequenininha, mas é tudo com muito amor. Eu espero muito que vocês gostem, que eu possa inspirar vocês, tá? E fiquem aqui comigo. E já pra adiantar, eu peço pra que vocês se inscrevam no canal pra que não perca mais nenhum. E deixa seu like aí que eu vou ficar muito, muito, muito feliz, porque com certeza, gente, eu faço aqui o que vocês pedem, tá bom? Então, como vocês me pediram, vem comigo pro tour da cozinha. Bom, gente, começando por aqui, aqui é o hall de entrada da minha casa. Então, aqui tem a porta, né? Então, aí já entra por aqui pra cozinha. Então, já tem o hallzinho aqui de entrada. Então, já entra por aqui, tem um corredorzinho. E a minha cozinha é estilo americano e é essa cozinha aqui pequenininha que eu vou mostrar pra vocês agora. Então, aqui no murinho, eu coloco alguns cactos. São de verdade, tá, gente? Então, assim, é uma plantinha que, pra mim, ela é muito legal porque é a única plantinha que eu consigo cuidar. E não mato, né? Porque é uma planta super fácil de cuidar. E eu acho que ela embelezou super aqui no balcãozinho de entrada. Aqui em cima do balcão, vocês podem ver que também é o mesmo modelinho dali do azulejo dali da frente, tá? Mas não é azulejo, é adesivo hidráulico, que inclusive eu já fiz vídeo aqui no canal mostrando como eu fiz. E vou deixar linkadinho aí nos cards pra vocês. E também vou deixar aqui embaixo um link que vai direto pra esse vídeo. Então foi muito fácil e eu gostei muito, não me arrependi, tá sendo super fácil de cuidar. Eu acho que deu um super charme aqui pra muretinha, porque era de madeira, da mesma madeira ali, feita do armário. Eu achei que ficou bem melhor assim com o adesivo hidráulico. Então, entrando aqui na cozinha, eu tenho o meu porta-chave, que foi feito por uma amiga minha. Ela é da Atrius Presentes, é uma loja que só vende decoração, assim, muito linda, tem coisas muito bonitas. E também ali tem o nosso calendário, que ele está desatualizado, porque sempre a gente esquece de desatualizar, porque inclusive hoje é dia 4 de outubro, então não é dia 28 de setembro. Aqui eu tenho a nossa luminária, deixa eu apagar aqui pra vocês verem melhor. Tá? É uma luminária artesanal, ela foi feita pelo nosso amigo Cássio. E ele faz todo esse tipo de luminária, se você quiser também, depois eu vejo com ele pra passar o contato dele pra vocês. Mas é uma luminária super simples e ele fez pra gente, ficou maravilhosa. Ela ficou super legal aqui no composê da cozinha, a gente gostou bastante. E eu amo essa luminária. Aí logo aqui na entrada, eu tenho essa estantezinha que eu coloquei como um apoio. Ela não é muito funcional aqui porque fica bem na entrada, mas nós já acostumamos com ela aqui, então ela não atrapalha em nada. Então aqui na parte de baixo, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui a gente tem a Mel. Fala oi, Mel. Primeiro eu vou apresentar a Mel pra vocês. Fala oi, filha. Oi. A Mel é nossa nova neném aqui de casa, mas depois eu conto pra vocês um pouquinho sobre ela e sobre a adoção dela. Então, ó, aqui na parte de baixo eu tenho essas latinhas do Avon, que são super famosinhas do Avon. Por enquanto elas não estão com nada, mas aí às vezes eu coloco café ou açúcar. Depende, elas são mais decorativas mesmo aqui em casa. E ali naqueles vidros eu tenho farinha de trigo e chamate. Que fica super fácil, eu gostei bastante dessa estantezinha porque ela é um super apoio pra mim aqui na cozinha. Nessa segunda prateleira, eu tenho a minha panela de arroz da Philco, que também tem resenha dela aqui no canal. E tem essa latinha linda da Jolie, deixa eu virar ela aqui pra vocês verem. Que é uma latinha retrô, que ela é rosinha, linda, então eu deixo ela ali. Que também eu deixo com um biscoito, depende. Hoje eu vou ser bem sincera, ela tá mais decorativa ali, não tem muita coisa.
E aqui na parte de cima, eu tenho mais o meu cantinho do café, que é o cantinho do dia a dia. Então, deixa eu passar pra cá, pra mostrar pra vocês de frente. Então, aqui eu tenho a minha cafeteira da Cadence, que é aquela cafeteira que faz uma xícara de cada vez, que também tem resenha aqui no canal. Aí eu deixo a minha garrafa de café aqui, amarela. Vocês podem ver que minha cozinha é toda amarela, né? Eu amo amarelo e vocês vão ver muita coisa amarela por aqui. E aqui também tem a minha chaleira elétrica da Cadence, que também é uma mão na roda, gente. Quem não comprou ainda uma dessa, compra, porque é muito legal. Ela ferve água rapidinho, em menos de um minuto. Facilita muito aqui no meu dia a dia. Então, dando uma geral aqui, na entradinha por aqui, por esse outro ângulo, nós temos essa estantezinha de apoio, que eu acho que ela me ajudou muito aqui na cozinha. Então, começando por aqui agora, eu não vou abrir os armários para vocês, porque eu acho que não é interessante, não precisa ver o que tem dentro. O importante mesmo que vocês querem saber é a decoração, e é isso que eu vou mostrar para vocês, tá? Então, aqui, essa minha cozinha, ela foi planejada. Eu fiz na Italínia, então já tem uns 4 anos que eu fiz ela. Ela é assim, ó, então tem essa parte desse armário aqui. Tem essa parte de vidro. Essa do meio que é bem espaçosa porque ela é de canto, então cabe muita coisa. Aí tem os nichos ali que eu vou mostrar tudo no detalhe pra vocês, tá? Fiquem tranquilas. Aí aqui tem essa parte de cima que também eu uso mais pra guardar coisas que eu não uso muito, porque é muito alto. E essa outra parte de vidro. Aí aqui tem essa prateleirinha e a parte de baixo, que tem a cantoneira ali, essa parte aqui, tá? Aqui, essa porta aqui é porta temperos, ali são as gavetinhas e ali outra parte de cantoneira, que é muito legal, cabe bastante coisa. E essa parte aqui, ela é meio que provisória, porque vai o forno elétrico depois, mas como a gente não ia fazer já o forno, então ela ficou uma parte para guardar as tapawares. Então eu vou começar aqui por baixo da cantoneira. Aqui embaixo eu tenho esses potinhos que a gente guarda bolacha, guarda... É mais bolachinha mesmo. Eu esqueci outra coisa que eu coloco ali. E aqui eu deixo a minha batedeira amarela luxo da Cadence, que eu amo de paixão. Então ela já fica aqui à mão. Eu não uso muito ela, mas ela sempre fica por aqui. E se vocês quiserem resenha dela, é só deixar aqui nos comentários que eu faço pra vocês, tá? Então aqui em cima eu tenho o meu cantinho do café, que é aquele cafezinho mais do fim de semana, aquele cafezinho mais sofisticado, né? Então fica aqui a nossa Dolce Gusto, as cápsulas, aí tem essa plaquinha aqui do cantinho do café. Então fica aqui nesse cantinho. Eu quero achar uma bandejinha bem bonitinha pra montar esse cantinho. Na realidade eu ia por um aparador aqui e tal, ia ser diferente. Mas não deu certo, então ficou assim mesmo. E aí ficou assim. Então, aqui eu tenho o meu fogão cooktop. Ele é direto na madeira. Vocês vão me perguntar se dá trabalho. Suja bastante, dá trabalho. Mas eu tenho um cuidado especial com esse armário. Então, não danificou o armário, não tem problema algum. Se pega gordura, eu lavo, eu esfrego com sapólio, eu passo veja. E assim, até agora, gente, são quase 5 anos com essa cozinha. Eu não sei se, de repente, por conta da qualidade boa dela, mas vocês podem verificar, ó, que a madeira, ela tá intacta, ó, em volta do armário. E tranquilo, ó. Então, não deu diferença nenhuma, não danificou, a gordura não atrapalhou em nada. Então aqui em cima do fogão eu sempre deixo essas duas minhas chaleirinhas que eu acho lindas. Essa aqui é a minha de girafinha, que é o meu xodó. Era um sonho comprar essa chaleira. E aí eu comprei ela na 25 de março, faz um bom tempo. E essa outra rosinha aqui que faz kit de um kit de chá meu, que tem caneca, tal, tudo certinho, tudo combinando. E é muito linda. Aqui em cima eu tenho esses utensílios de colher, que aí eu deixo essas colheres amarelas que são de silicone. Aquele silicone bem durinho, ó. Eu ganhei do meu irmão, eu achei que ficou super charmosinha aqui. E aqui eu tenho essa luvinha que faz parte do kitzinho que eu ganhei do ateliê Arte Cris, que eu já também mostrei pra vocês aqui no canal num vídeo de recebidos. Subindo aqui, eu tenho essa prateleira amarela, que ela foi colocada à parte, ela não faz parte do armário. E aí eu deixo a minha coleção de latinhas também, que é da Labelle Retro. E aí eu deixo todas aqui, ó, expostas. Pega poeira, pega gordura, mas é um preço que se paga, né? Se você quer ter uma cozinha toda fofinha, toda
cheia de coisinhas, é o preço que se paga. Então, uma vez por semana, eu tenho que fazer aquela faxina pesada mesmo, se eu não quero que a gordura grude nas minhas decorações. Então, aqui eu deixo esse cavaletinho, que eu já também mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas da Daiso, tá? Eu não tenho depurador de ar ainda, mas não faz tanta falta, porque eu não faço muita gordura. Então, tudo que eu faço é mais na air fryer, eu evito fazer coisas gordurosas. O arroz eu faço na panela de arroz, então acaba não pegando tanta gordura assim nessas decorações aqui de cima, mas eu cuido bastante para não ter problema. Então, aqui em cima é o armário, né, como eu mostrei pra vocês. Aquele armário ali, ele é basculante, ele abre pra cima. Então, aqui nos nichos eu vou mostrar pra vocês de pertinho. Então, eu coloco essas decorações aqui, esses bichinhos que eu também comprei na 25 de março. Faz bastante tempo, ó. Eu acho que eles super combinam com a minha decoração aqui da cozinha, eles são um charme. E aí, fica aqui, ó, só dando um toque especial aqui para os nichos. Ali atrás, aqui eu tenho a minha omeleteira da Fun Kitchen. Se vocês quiserem, também faço resenha para vocês. Ela é muito boa no quesito omelete, mas ela tá grudando bastante, então isso tem me decepcionado bastante. Talvez seja por isso que eu não tenha feito o vídeo ainda, porque eu não quero indicar algo que eu não acredito. Ela faz o que tem que ser feito, ela faz o omelete e fica perfeito, mas tá grudando muito, então isso tá me deixando muito insatisfeita. E ali em cima, ali atrás, tem a minha sanduicheira grill da Cadence, também amarela. Então eu sempre deixo ali, eu poderia deixar dentro do armário, mas ali sempre tá à mão. E elas são amarelas também, eu acho que conversa bem com a decoração aqui da cozinha. Então, virando aqui, eu tenho o meu armário de canto, que ele é super espaçoso, tá? Tem essa parte de vidro. E ali em cima, ó, eu tenho aquele porta, esse aqui do lado, é porta-panela, que uma prima minha fez pra mim, de girafinha. Aquela girafinha eu ganhei do meu irmão. E esse aqui é um porta-guardanapo de girafinha. Aí, descendo aqui, eu tenho a minha geladeira, que também é de decoração de girafinha, tá vendo, ó? Eu fiz esse adesivo de girafinha, eu achei que ficou um charme. E aí, numa outra loja, eu achei esses aqui de florzinha. Eu coloquei, aí também tem esses porta-temperos aqui. E aqui, geralmente, eu ponho as coisas de consulta das crianças, tal, pra não esquecer. Vindo aqui desse lado, eu tenho o meu micro-ondas, que ele é esse aqui da Philco, ele é espelhado. Eu comprei nas Americanas, super baratinho, super recomendo pra vocês. O tapete tá todo bagunçado, vocês estão vendo ali no reflexo, né? Mas sabe quem fez aquilo? A Mel, já tá arrastando tudo aqui. Então aqui eu tenho esse porta-tempero, que eu também já mostrei no vídeo de comprinha pra vocês. Uma fruteirinha pequenininha, que também não dá pra colocar muita fruta pra não pesar ali em cima. Vocês podem ver que minha cozinha é muito pequena, então tem que ser tudo muito funcional, tá? Ali eu tenho minha torradeira da Cadence, também amarela, que ainda não tem vídeo no canal. Aqui eu tenho a minha fritadeira da Fun Kitchen, amarelinha também, que já tem vídeo aqui no canal, é só procurar e assistir. Aí eu deixo esse bulizinho aqui em cima, que na realidade aí não é lugar dele, mas como ele é muito lindo e eu não tenho onde colocar, eu coloquei ele ali. Aí aqui tem o liquidificador também, que já tem resenha. Aqui tem o multiprocessador, que também é muito prático, ele é uma mão na roda aqui na cozinha, super legal. Aqui eu tenho esse porta-talheres aqui que eu ganhei da minha cunhada. Eu acho ele muito lindo e acho muito prático deixar os talheres aqui. E fica super legal e super à mão. Então, dando uma geralzinha desse lado de cá, ó, vocês podem ver que tem o azulejo, né, o adesivo hidráulico que eu coloquei. Já tá aí no canal, vocês podem procurar e é super fácil de colocar. E já tem mais ou menos uns 5 meses que eu coloquei e eu não me arrependo, tá, gente? Tem um certo cuidadinho pra limpar, mas se você é caprichosa, faz com cuidado, tranquilo, não tem problema algum. Então, essa é a visão geral desse lado da cozinha. Como vocês podem perceber, minha cozinha é extremamente pequena. Ela tem 2,5 metros por 2,5 metros. Então, mas pra mim tá ótima, foi exatamente planejado assim. A gente queria uma cozinha pequenininha, queria fazer um armário planejado que suprisse todas as nossas necessidades, então ficou assim. Eu achei que ficou perfeito aqui pro nosso uso, o fogão, ficou tudo encaixadinho, então pra mim ficou ótimo. Agora eu vou mostrar pra vocês o outro lado. Bom, gente, desse lado de cá eu tenho a janela, né? Então eu tenho essa persiana amarela, super linda aqui, que eu sempre tiro pra lavar, então não, como eu não faço muita fritura, não pega muita gordura, né? Aqui eu tenho uma mesa, que ela é retrátil, então deixa eu ver se eu consigo abrir aqui pra vocês.
Ó, tá vendo? Então, quando eu preciso, eu levanto, abro e sempre deixo aqui atrás da geladeira um banquinho ali, ó. Que aí, quando eu preciso, eu pego e uso. Opa, caiu até o espanadorzinho que tava ali. Então, aqui eu tenho essa mesinha, que ela é mais de apoio quando eu tô fazendo faxina, cozinhando, que a gente não usa muito ela, não. Aqui eu deixo sempre esse banquinho, porque como o ser humano é muito alto, né? Então, aí já viu, né? Pra poder pegar as coisas ali no alto do armário. Então, aqui está a minha pia. Vocês podem ver que tá vendo? Acabou a cozinha. Ali já tá o corredorzinho de novo. Então, aqui é a minha pia. Sim, tem loucinha ali secando. Então, uma pia de 1,20 m, super pequenininha. E tá ótimo, não precisa de muito, né? E aqui, ó, já voltando aqui, ó, já é o outro lado de novo. Então, minha cozinha é super pequenininha. E é isso, não tem nada demais, nada de tão diferente, nada que vocês já não vejam aí no Instagram ou até mesmo no canal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se ficou alguma dúvida, alguma coisa assim que eu deixei de mostrar pra vocês, eu vou deixar fotos bem específicas lá no blog. É só acompanhar lá que vocês vão ver tudo de pertinho. E mesmo assim, se permanecer alguma dúvida, é só deixar aqui que eu vou sanar com certeza pra vocês. Para, meus amores do vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu fiz com muito carinho pra vocês. Aqui é o meu cantinho, aqui é o cantinho que eu compartilho com vocês sempre lá no Instagram. Então eu espero de coração que vocês tenham gostado. Se inscrevam aqui no canal para que vocês não percam nenhum vídeo. Se ficou alguma dúvida, se tem algum objeto que vocês querem resenha, tem alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários que eu vou ter o prazer imenso de responder a cada uma de vocês, tá bom? Eu estou aguardando o seu like do amor, espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Mais uma vez, se inscreva aqui no canal para não perder nada, tá bom? Fiquem com Deus, meus amores, e até a próxima. Tchau, tchau! It's a little blurry how the